No fin. Cuando tienes a bailar esta parte, porque ya todo otro mundo. Félix, yo tenía que partir para cumplir la vida militar. Chico. Diferente de muchos pais ahí, que en el tiempo de Lurga, metió ropa de mujer. Y luchar para ayudar a este país. Se tornar independente. E assim, deixar um dia este país ir. E que os teus filhos venham fazer. E se beneficiar da nossa luta. Num ambiente saudável. Onde existe paz, sinceridade, irmandade e justiça. Meu filho, nunca espera que alguém te diga o que você deve fazer. Saiba em vez de romper certas barreiras. João Capitão. Por isso, meus irmãos, eu sigo mesmo a minha vida, do meu jeito. Eu até já pedi emprego, você tem que mais bem. Só olhar na minha cara, tem gatuno. A cor é usada para esconder talento.
ser tudo. Sim, eu já tentei ser tudo. Eu já tentei ser gatuno. Já tentei ser pedreiro. Morangueiro. Carpinteiro. E no sofrimento, já tentei ser serralheiro. E eu acabei como sempre. Sem nenhum emprego.